Say hi to Brazil, say hi. Oi! Você vira aqui da Jones Bazaar. Ponto, hoje a gente está hoje Orlando, Flórida, galera. Então a gente vai ficar aqui por 3 dias, eu vou mostrar pra vocês. A gente tá aqui, galera, na casa do meu sogro, não. Do meu, como é que fala aqui, galera? Do meu cunhado, galera, tá? A gente tá aqui na Flórida, Orlando, Flórida. Vou mostrar pra vocês, galera, como que é a vida aqui em Orlando. Se vocês acham, galera, qual o melhor lugar pra se morar aqui na Califórnia, tá? Ou em Nova York, ou também em Orlando. Galera, eu não gosto muito de Orlando. Eu vou mostrar vocês por quê, tá? Isso aqui é muito calmo. Vou mostrar pra vocês as ruas aí, ó. Isso aqui é a rua, galera. A galera fica dentro de casa direto, tá vendo? Não tem ninguém na rua. Agora, galera, são 5 horas da tarde. 5 horas da tarde, não tem ninguém na rua, tá vendo? Vou falar pra vocês, galera, o que que as pessoas fazem aqui em Orlando? As pessoas aqui, galera, ficam dentro de casa direto, tá? Vou falar um pouco baixo aqui, dá até medo de você falar mais alto. Se você vê que os ar-condicionados aqui, galera, ficam ligados direto, tá? Tá vendo aquele negócio preto ali? É o ar-condicionado. Que aqui, galera, é quente demais, então... Pra você viver em Orlando, galera, você precisa de 2 coisas pra você viver em Orlando, tá? De ar-condicionado e também de carro pra você dirigir. Esse carro aqui é o carro do meu sogro. Esse aqui é um Honda CR-V, CR-V. Aqui esse carro aqui é bem barato, custa acima de mais ou menos aí, $16 mil. Mas se você vem pra cá morar aqui, galera, você tem que ter um carro. Porque as coisas aqui são longe pra caramba, tá? Vou andar com vocês um pouco na comunidade. Isso aqui é uma comunidade, tá? São várias casas, tá vendo? Uma do lado da outra. Geralmente você paga aí pra cortar sua grama, mais ou menos em $150 a $200 por mês, tá? Não fica tão caro que você morar no Brasil. Você tem que pagar condomínio no Brasil. Então a galera vem aqui, paga 150 por mês. Eles vêm aqui, cortam tudo pra você, limpam a calçada também. Mas viver aqui, galera, é muito difícil. Eu sei que no futuro, tá? Porque morar na Califórnia é muito caro. Então a gente vem morar aqui no futuro, comprar uma casa aqui, talvez. Comprar uma casa aqui na Orlando. Se você for pro sul da Flórida, galera, em Miami, tá? É muito caro. Então você acaba vindo pro norte, tá? Pro norte de Orlando. E você acaba aí comprando uma casa aqui. Mais ou menos, galera, se não for nessa área aqui, essa área aqui é um pouco mais dica, chamada de Hissimi, onde meu sogro mora aqui, Winter Garden, tá? Essa área aqui é uma área mais cara. Essa casa aqui, galera, vale mais ou menos hoje 1 milhão. Eles compraram na época, 5 anos atrás, mais ou menos aí, digo aí, R$600 mil, tá? $600 mil. E hoje, galera, as casas aqui valem aí, tá? Acima aí de 1 milhão nessa área aqui. Acho que é Hissimi o nome da área. Então, se você vem pra cá pra morar aqui, galera, essa área aqui é muito cara, tá? Mas se você ficar quieto aqui, você não vê que não tem ninguém falando, ó. Só o barulho do carro aqui do vizinho, esse carro branco aqui atrás. E mais nada. Então, vou andar um pouco com vocês, vou falar um pouco com vocês, porque eu não venho morar aqui, tá? 2 coisas, galera. Muito calor, muita umidade, então... Agora eu fiz o vídeo agora, galera, porque a minha câmera não aguenta, tá? O calor, então a câmera acaba desligando. Aí o que que eu fiz? Eu peguei a minha GoPro 9 ou 10, tá? Eu tenho uma GoPro 10 do cliente que eu tô testando. Que eu acho que vou trocar a GoPro 9 pra GoPro 10. Então, galera, nem a GoPro, galera, aguenta com calor aqui de Orlando, na Flórida. Flórida geralmente é o mesmo calor do Rio de Janeiro, do Nordeste, tá? Só que aqui é muita umidade, então a câmera, galera, depois de 10 minutos, desliga. Dá pra fazer vídeo, galera, de dia? Não dá. Não dá pra fazer vídeo de dia. Que a câmera automaticamente não aguenta e ela dá o shutdown, que ela faz o desligamento, né? Ela desliga sozinho, tá? E ela para não queimar. Então eu tô fazendo vídeo agora à tarde, galera, são 5 horas da tarde, o sol ainda tá ali embaixo, tá vendo? Que agora tá fresco, choveu, e o mais engraçado aqui, galera, que toda tarde chove na Flórida, toda tarde chove, chove muito, tá? Tá vendo que as poças d'água aqui no chão, tá vendo, ó? Então chove muito toda tarde, só agora, galera, que refrescou pra eu poder fazer vídeo. Eu queria fazer vídeo, galera, pra falar mais sobre Orlando, tá? Mas a câmera, as 2 GoPros que eu tenho, tá? Uma é do cliente, que é a GoPro 10, que eu fiz o vídeo pra vocês, tá? E a outra 9 também, dá o shutdown, ela desliga sozinha pra ela não queimar o circuito. Então eu só consegui fazer vídeo, galera, 5 horas da tarde aqui em Orlando, na Flórida. Então, se você vir morar aqui, galera, você tem que ter um carro com ar-condicionado, beleza? A sua casa tem que ter ar-condicionado o dia inteiro, fica ligado aqui.
mas a luz aqui é barata. Então, eu perguntei meu sogro quanto ele paga de luz aqui. Ele falou que paga 150 a 200 dólares por mês. 200 dólares no verão, tá? E 100 e 150 aí no inverno. Então, galera, você tem que ficar em casa o dia inteiro, tá? Sem sair de casa. E o que a galera faz aqui? Eles ficam muito em casa vendo televisão. Eles não saem muito aqui. As crianças brincam sozinhas, tá? Os pais não ficam atrás das crianças. Mas os adultos mesmo, galera, não saem de casa. Ou eles saem pra comprar no free, tá? No supermercado. Vai e volta e fica dentro de casa de novo. Então, você aqui não fala com as pessoas. Então, essa é a parte ruim de Orlando, na Flórida. Califórnia é mais quente, tá? Que fica no norte. Vou mostrar pra vocês aqui o lago. Todo lugar aqui no Orlando tem lago. Tá vendo que tem lago aqui? Lago, lago, lago. Lago, lago, tá vendo? Então, galera, é Miami, na Flórida, que fica no norte, tá? A gente tá no sul da Flórida, que chama Orlando, onde fica aqui a Disney World, tá? Os parques da Disney, tá? Os parques da Disney, mais ou menos aqui, galera, uns 5 minutos daqui, onde eu tô falando com vocês, tá? Pra eu dizer pra vocês quanto longe, tá? Quão longe é a Disney, de onde eu tô falando agora. A partir de 9 a 10 horas da noite, você consegue escutar os fogos, tá? Que a Disney solta todos os dias. E tão perto que fica, galera, que você consegue aí o chão tremer dos fogos de artifício da Disney. Então, se você vem morar em Orlando, galera, você tá perto da Disney, tá? Você tem um calor aí menos intenso, mas muito úmido. Mas você vai ter, galera, muito calor aí. Você não vai sair de casa porque é muito quente. Eu já tô enjoado de ficar aqui. Eu tô aqui há 3 dias de férias, tá? Eu vim visitar meus sogros depois de 2 anos aí por causa do Covid. A gente veio agora porque a passagem aí tava 110 dólares para 2 pessoas. Então a gente veio pra cá visitar meu sogro. Se você vir pra cá, você consegue comprar casas aqui. Isso aqui é chamado de hometown. As casas aqui atrás de mim, tá vendo? Você consegue comprar essas casas aí por 200 mil. E a casa do meu cunhado, que era que eu mostrei pra vocês, acima agora de 1 milhão. Essas casas aqui, galera, são casas tipo favela. Vou posso falar bem baixo, tá? Isso aqui é tipo favela. Mas é meio bonito, é bem arrumado. Eu comprei, é tranquilo, beleza? Brasileiro aqui mora muito aqui, hometown. Então você pode comprar essas casas aqui também, que são mais baratas que se fosse, tá? Casas somente sozinhas. Se você comprar casa aqui, galera, pode comprar hometown, tá? Que são tipo as favelinhas aqui em Orlando, na Flórida. E você pode pagar muito mais barato. As casas são menores, tá? Mas você pode aí ter dinheiro para pagar a casa. Se você tiver um bom trabalho, você pode também comprar a casa de 1 milhão de dólares, que nem o meu cunhado pode comprar. Porque ele fez faculdade, a esposa dele também fez faculdade. Então ele pode aí pagar aí a casa de 1 milhão. Tem muita coisa para fazer aqui na comunidade. A gente chama isso aqui de community, tá? Que significa comunidade, tá vendo aí? Deixa eu andar mais para lá também. Não sei se tem mais caminho para cá, mas eu vou voltar aqui. Mas o ruim de morar aqui, galera, é mesmo, tá? A quantidade de calor. Por isso que eu não vim morar na Flórida. Aqui paga menos imposto que na Califórnia. Então na Califórnia a gente paga imposto estadual e imposto federal. Aqui você paga só imposto federal, tá? Que é pro Biden. E você não paga aqui, galera, imposto estadual. Então, pra viver na Flórida aqui é muito mais barato, tá? Orlando, galera, é a cidade. Flórida é o estado, beleza? Então, quer vir morar, galera, em Orlando, é muito mais barato que em Miami. Miami você tem festa, é uma cidade maior, tá? Ambos têm a mesma taxa estadual de venda, que é de 6,5%. Na Califórnia, galera, a taxa de venda aí é de 10,8%, que é muita coisa também. E fora o imposto de renda, galera, que você tem que pagar imposto de renda estadual e federal. Aqui você só paga o imposto federal, que é muito, você perde menos dinheiro aí pro governo. Você quer comprar uma casa, galera, vem pra Orlando. A única coisa ruim aqui é o calor, beleza? Você tem que ter ar-condicionado e tem que ter um carro, porque aqui, galera, tudo é distante. Então, se você for andar pra rua ali, tá vendo ali? Vou andar pra rua ali pra mostrar pra vocês, ó. Se você for andar nas ruas aqui, isso aqui é uma comunidade, aí você pega a autoestrada, tá vendo? As ruas lá mais rápidas, os carros andam mais rapidamente. Então, você pega o carro, quer comprar no mercado, você vai ter que andar aí mais ou menos 5, 10 minutos com o teu carro. Geralmente quem é brasileiro que vem pra cá e não tem o green card aqui, eles alugam um carro de alguém, paga 600 dólares por mês, beleza? Então se o carro der algum problema, você vai na pessoa que você alugou o carro, ou troca o carro, ou eles pagam um conserto. Então você aluga o carro com a pessoa, com um brasileiro aqui também, que aluga carro, e você vai ter que pagar aí 600 dólares aí por mês. O que, que eu fiz pra guardar dinheiro, galera? Eu podia também ter feito isso, tá?
Só que eu comprei um carro pra mim, minha esposa comprou um carro pra ela também. Então a gente paga um carro muito mais barato. Eu pago 350 mais 40 de super seguro, porque se de algum problema no motor, a Toyota cobre, minha esposa também. Minha esposa paga 320, tá? Já com super seguro, porque se der algum problema, tá? A Toyota vai e cobre. Mas se você não vem pra cá e não tem dinheiro pra comprar um carro, galera, você pode alugar um carro aqui com um brasileiro, tá? Nos Estados Unidos. E como faz para alugar o carro? Você vai no Facebook da vida aqui, tá? Vai brasileiro na Califórnia, o brasileiro lá, ou brasileiro na Flórida. Você acha alguém anunciando lá no Facebook, nas comunidades do Facebook, para alugar o carro. Geralmente é 600, 700, 650 dólares, dependendo de cada estado, beleza? E aí você aluga o carro. Se der algum problema, o brasileiro vai e conserta o carro para você, ou te dá um carro novo. Carro novo não. Ou um carro novo para você usar novamente, tá? Para substituir o carro que quebrou. Ou ele conserta o carro, ou ele te dá outro carro para substituir o que quebrou. E você não assume nenhum problema, tá? De conserto de carro. E já vem com seguro, que é o mais importante. Você não pode, galera, dirigir aqui nos Estados Unidos sem seguro. Isso aqui, galera, é a autoestrada. Tá vendo? Eu mostrando para vocês a autoestrada. Tá vendo aí, ó? A autoestrada, tá vendo? Tudo estrada rápida. Você sai de uma comunidade, tem uma lá do outro lado, tá? Mas o supermercado não fica aqui perto. O supermercado você tem que andar aí 20, 15 minutos, tá? Pra poder achar um supermercado ou um correio. Na Califórnia é diferente. Na Califórnia, galera, são ruas, tá? Você acha, tipo, o carro, o USPS, onde faço o envio dos pacotes de vocês. É quase na minha esquina, que aí na padaria é quase na minha esquina, tá? Mas aqui Orlando, na Flórida, galera, Orlando é uma cidade muito grande, tá? Mas tem muito espaço verde ainda. Tem muita mata aí pra destruir. Então, eles têm que fazer essas coisas, galera, aos poucos. Então, Orlando um dia vai ser uma cidade muito grande. Mas como isso aqui fica perto da Disney, então a galera pega os apartamentos, compram e acabam alugando, tá? Para as pessoas que vêm visitar a Disney. Então, tem muito apartamento aqui, galera, também, tá? Só para aluguel da Disney. Então, galera, compra apartamento, aluga lá, galera, alguns dias. Então, o valor do aluguel, galera, fica ainda mais barato, fica um pouco mais caro, tá? As pessoas vêm aqui para alugar somente, às vezes, mais ou menos 2 semanas. Então a galera aluga aí um aluguel de 1.500 por mês, tá? Então, eles cobram mais ou menos de 1.500 aí por cada aí 2 semanas para as pessoas que vêm visitar a Disney e os parques. Eu falo isso porque, galera, para visitar um parque, galera, são muitos e muitos parques aqui em Orlando. Então, não tem como você andar nos parques, galera, só em um dia. Você tem que gastar muito dinheiro e gastar também muito tempo visitando os parques. Então, como tem parque de baleia, parque da Disney, parque da Universal, você acaba ficando aqui por muito tempo, gastando muito dinheiro, tá? E tem que alugar, galera. Se você pagar hotel, você vai pagar muito hotel, muito mais caro. Então, galera, compra as casas aqui atrás de mim, tá vendo? E acaba alugando as casas aí pra galera que vem visitar os parques. Então, eles fazem muito dinheiro. Se você quer investir, galera, uma coisa muito bacana, vem pra cá, compra uma casa, tá? E acaba alugando pra galera que vem pros parques. Geralmente as comunidades aqui, galera, tem a galera que limpa a casa, tá? A gente chama aqui de housekeeper, né? Que é empregada, né? Você paga empregada, eles limpam a casa. E quando acabar a estadia, as pessoas ficam mais ou menos aqui 2 semanas, 15 dias. Aí vem outra família pra cá, tá? Eles alugam por família, geralmente. Então eles vêm pra cá, ficam aqui mais 15 dias. Então eles fazem muito dinheiro fazendo isso. Compra casa e aluga pra galera que vem pra Disney.